그렇다고? 미니언들이 생성되었습니다. 나에게 죄가 있다면 행동하지 않은 것뿐. Sorte que tem o Aiel, o Ciel e o Jukes pra te carregar pro mestre. Imagina se tu tivesse que subir tudo sozinho. Tu é horroroso. Não escuta nada. Gameplay de Esmeralda afundado. Caralho, Celo. Preciso tirar essa eu tenho pena de fuder, você rosado. Tu é pausa podre. Isso daí, por favor, manda mano. Salve o simples dog. Acertou no meio dos minions. 적을 처치했습니다. 적을 처치했습니다. Tomar no cu, boneco escroto, mano. Qual que é o cooldown desse I dela, velho? Legal, tá? Eita.
Boa. Puta que pariu, deve ter voltado. Tô jogando mal, cara. Porra, era uma mercadinha, né, não? Caralho, cadê a tropa toda, mano? Porra, esse cara segura o... Segura legal o E, mano. Qual que é o cooldown do E dela, mano? Tá errando. Tem que beitar o izinho dela. Será que eu mato? Ai, caralho!
fuder, mano. Meu Deus, mano. Fudeu, cara. Trollaram legal, mano. Caralho, ela tá de manopla. Meu Deus! Cara, você tá forte, mano. Saúde toda. Nice, boa.
Nossa. Caralho, o Eclipse é bom, hein, mano. Tem que fazer arauto. Cutelo e Hidra, acabou o jogo pra ela. Porra, mano, eu queria que o Karthus tivesse vindo aqui, velho. Fiz merda, mano. Muito dano essa porra. Se eu tomar o E, eu morro, mano. Lutei muito mal, mano. Ela curou tudo. Cara, Karthus é um boneco muito roubado, velho. Na moral. Eu achei que ela tava sem... Tem que fazer cutelo, mano. Eu achava que ela tava sem ult, não sei porquê. Mataram ela. Vou puxar o top no... Puxar mais um. Essas cal de Baron sempre dá merda, mano.
Tem mais uma torrezinha no bot. Mas na real eu queria ficar aqui, velho. Já tá levando as torres tudo, mano. Já tá voltando. Que é da merda isso daqui, cara. Eu preciso da Hidra pra não... Pra quando acontecer isso, eu me curar tudo. De gold, mano. Toma um extra. Aí eu posso ligar o Song Request agora. Querem botar uma musiquinha? Vamos, adoro essa. Vamos que vamos.
Caralho, a gente perdeu? Que isso, mano? Achei que a gente tava ganho, velho. Caralho, que doideira, mano. É, então, eu fui burro, cara. Eu achei que meu time todo tava vivo, não sei porquê, cara. Se eu perder isso, é um esculacho máximo. Desgraça, vai morrer, mano. Todo Kaitos é bom, mano. Assim o saco. Será que eu joguei o grosso, tá? Caralho. Trator. Printa e manda pro bueiro. Ah, o cara descarregou esse jogo. Jogou muito, tá? Mano, aí lá foi, tipo... mais uma. Ou eu tenho medo de cair com esse cara, mano. Não, papo é. Porque se foi. Thank you.
accident on the track. XT era um garoto muito prodígio. Na noite de segunda-feira morreu baleado. Eu não acredito, sempre sorria, apesar de toda aquela melancolia. Passava aquela energia positiva, e essa é minha revolta. Deus me dê o XT de volta. Irmão, eu rezo todo dia pra algum Xangô pra poder ter sua vida. Quero dormir e acordar no seu corpo e você no meu. Eu ia fingir ser você pro resto da vida e você nunca ia conseguir chegar em mim. Ia ter tudo que você tem. Sua família, sua vida e dinheiro. Qual que é a live daquele amigo ali? Quebra os tentáculos, lesado burro genio, fica atrás dos minions. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo. Amém! Receba! Você ri de mim porque essa dor nunca sentiu. Assistir-se foi pra sempre. Boa noite, meu gostosão. Cadê o teu moderador que come o piste? Cadê o Kbox? Um maninho falou no chat que quando ela puxa sua alma e o efeito acaba, a maioria das coisas dela já voltou. Liga essa porra pra botar música. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo. Amém! Receba! Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo. Amém! Receba! Pô, Bani Jax, mano. Muito obrigado pelo sub. A live é uma merda. Boy, real, filho. Real. Boa noite, formigão. Porra, hoje a sexta foi boa. Teve uma festa foda na cidade. Pixie Starock, tá ligado? Peguei a mina mais linda da festa e vou dormir pra se pá pedir ela em namoro. E tu, Doug? Fez o... Ah, é. Tomou esculacho e vai ficar na punhetinha. Boa. Ego King. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo. Amém! Receba! Glotlaw, muito obrigado pelo sub, meu mano. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo. Amém! Receba! Eu te dei o cu rosado. Você nunca pegará, mestre. Tamo junto, JK Atlas. Conteúdo pra live. Ela é de Curitiba. Quem sabe tu não vai lá, ei. Como funciona... Pior que esse Verne é gente boa. Falaram pra ele te campar e cantavam as cal do teu time e ele falava que não queria atrapalhar. Muito humilde. Diferente de te seu ego king do caralho. Doug, papo vai dar reto. Merda esse vai aí, voltar pro BR e pegar a Challenger. Você acha que consegue? É chato, acha mesmo, top, Doug? Mano. Com esse ego? Compre essa, mano. Tu não precisa ficar estressado não, cara. Tu tá deu um irmão sem desespero depois que tu perdeu aquela pra pop e tu deu uma derretida, cara. Tu tem mais uns 10 dias pra pegar, mestre amigão, joga de boa, senão tu vai boerar perto do teu objetivo. Sim. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo. Podemos... Amém! Receba! Tá não. Salve, Thiago. Muito obrigado pelo sub. Vamos que vamos. Santo Mãe Verde. Chaco top, se pá o Elise, mano. Chaco top, roubado, tá? Preciso fazer bota de MR. Desmuta o senhor ADD, libera pra nós. Pô, se eu fosse quando eu botei na cidade ali... Não, vou jogar sem, mano. Nessa reta final eu vou jogar sem. Atrapalha muito, mano. Será que essa briada é boa, mano? Não vai dar merda isso daqui, mano. Boa tropa!
Chama! Porra, se a kill tivesse ficado pra mim. Tu pegou diamante, um 70 PDL com o senhor on ar, tu tirou e dropou pra 39. Um senhor suave é a solução. Será que a Sandler vai jogar bem, mano, contra o Yone? A Sandler pega as caixinhas do Chaco, né? Caralho, moleque. Essa lane é pica, hein? Tá sem Q. Eu acho que ele tá em cima de uma caixinha, viu? Olha ela ali. Sem mana. Eu tava sem flash, senão eu teria matado ele. Meu Deus, o que que eu fiz, cara? Ai, caralho. Tô muito burro, mano. Eu achei que meu time ia fazer alguma coisa, não sei porquê, mano. Foda-se, esse Chaco aí vai ser farmado já já, mano. A Hydra bota de CDR e acabou.
Esse é o verdadeiro. Ah, não. Foda esse Chaco aí. Morre aí, cuzão. Vou ficar forte agora. Pegar uma barricadinha. Será que faço bota de MR, mano? Sem muito CDR, velho. Quero ver quanto tempo eu fico stunado. O bagulho era fazer lente, mano. Porra, cara. Vai, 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 puxa, puxa, desgraça. Vou fazer um agoni, tangessimida. Ele
macaco bolado, mano. A melhor vai fazer full letality. O Rakan já morreu 5 vezes, mano. Que bagulho estranho, mano. Tô de hidro, mano. Como que essa porra ficou forte, mano? Graça, velho. O EZ tá acabando com o jogo, mano. Não. Cara, eu errei como, mano? Ô, filha da puta. Não sabia que era o clone, mano. Não sei como que eu errei aquela ult ali, mano. Eu devia ter esperado mais, né? Chaquinho AP, mano. Que baile, moleque. Porra, jogou muito, mano. Não, eu, mano. Na hora que eu errei aquela ult, eu já aceitei que eu perdi pra ele. Boa, Sander! Caralho! Boa, mano. Porra, é essa, mano? Vai, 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 vai.
Bem, tô legal o Chaco agora, tá? Puta que pariu, velho. Cara, que over, fodido. Tá jogando bem, mano. Abrir também. Vou ter que matar esses isso. Meu Deus, soltou outro ataque, cara. Que merda, mano. Tá muito forte, mano. Ele tá sem flash, pelo menos. Daram muito o exemplo do bot, cara. Bora, 500 de gold. Será que eu mato esse cara, velho? Espero que não mato, mano. Caralho, eu não mato ele, mano. Só se ele errar.
Nice. Olha a Syndra. Que isso, vocês vão trollar. Possível, mano. Eu devia ter continuado bot, mas fiquei com medo de. Olha o debuff. Não acredito. Meu Deus, eu erro uma zoot nada a ver, mano. Roubaram, roubaram. O chacão. Chama. Chaco é debochado, né, mano? Quem joga de Chaco top, ele não tá pra ganhar o game, não. Ele tá pra debochar. Na moral, mano. É, o mínimo que ele faz é jogar debochadamente. E, caralho, morreu. Acho difícil perder, mano. Papo reto. Difícil, mano. Blitz 010, né? Tá, tô com flash pelo menos.
Yone tá ficando forte, velho. Minha Syndra tá level 18 full build faz mó tempão, mano. Mano, que porra é essa, mano? Tá, levei o EZ aqui, eu acho que é mais chatinho pra eles ganhar. Quarto de segundo. Oh, não, 0,19 segundos no E pro DR nesse jogo. Faz Hex Drinker depois da dança da morte. O problema é o EZ, mano. E o Yone. Live tomba mamute. Silêncio ensurdecedor. Mas é isso, cara. É isso. Eu acho que assim é o jeito de eu conseguir dar o meu melhor, velho. Cheio de AD. Mano, papo reto. E lá ele. Mó silênciozão é foda, mano. Ah, a gente tá sem jungle, mano. Ih, rapaz, se eles roubarem isso. Tô de dança da morte, vou tancar muito.
Foi quase, mano. Se não tivesse o Chaka, eu matava todo mundo. Caralho. Tá facinho matar esse Lise. Que isso, cara. Mano, pior que eu não tô percebendo muita diferença do solo queue daqui pro do Brasil. Não sei se é porque eu não tava jogando LOL no Brasil, mas pra mim é a mesma coisa, cara. Na moral, só tem uns jogadores um pouquinho melhor, assim. Vocês que assistem conseguem perceber uma diferença? Ó, com desses. Ó, tipo esse Z já, porra. Ah, não, não. O cara já deu o dash em diagonal, filho. ADD Syndra. Syndra jogou muito, mano. Já não chegou onde tem diferença. Os jogos do Aiel são muito difíceis mesmo, mano. Dá pra ver o caralho, tipo... Aí, falta só mais dois games. Só ganhar os próximos dois. Será que eu finalizo hoje, mano? Eu vou jogar mais duas partidas, mano. E Adu, já estou criando uma frase de maloca bem elaborada pra quando tu pegar mestre. Vamos deixar a ratazana fudida, kkkk, vai ter que jogar no Twitter essa daí. Eu fico imaginando você com esse cano do cabeçote rosa no meio dos peitos do ovelha gordalhão. Aquele gordo peitudo iria fazer uma espanhola pra você. Ele é doido pra te dar doido pra sentar pro formigão se der mole a vapo no Givaldo e Pantera Currodeza. Ai dedé, o Chitopo te dar um coache se tu quiser. Quando o MLK joga Serio, ela é a melhor Riven do BR. Eita. Live do coreano muito mais interativa que a sua. Já ensinamos ela a falar português fluente. Abre o olho que vai perder os fiéis. Por isso que ele dropou pro Diamante 2 e tá com 30 PDL, né? Tá ligado? Caralho, Dede, esse silêncio tá fazendo as vozes da minha cabeça a voltarem fazer alguma coisa, porra. Se você ama sua mãe, ligue o SR. Se ama o diabo, só olha. Chaco Naldinho Gaúcho botando o PCD pra mamar, dupando pros fiéis no X-Videos. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo! Amém! Receba! Toma pra você, formigola. Dali, tamo junto, meu mano. Forgatinho. Esquece. Doug, chegou a ver umas piranhas na rua quando tava de rolé por aí? Como assim? Vambora, vamos mais uma. A Dora jogava bem, mano. Não é toda que é do Academy da LCK. Vambora.
Porra, pior que eu tô com sono, mano. Voltar indo dormir depois dessa partida e o Ducran foi passear. Fica atento, patrão. Não, relaxa, tá de boa, pode nem dormir, mano. Nem tem alerta, tô jogando no silêncio constrangedor aqui, mano. Eu vou jogar mais dois games, rapaziada. Na real, se eu jogar muito mal esse, se eu ganhar, eu vou. Se eu perder, acho que eu vou dormir, mano. Eu tenho que fazer um novo chip, acabou meu 3G. Se eu ganhar, eu vou mais uma. Se eu perder, eu durmo. Fechou? Vamos que vamos. Mestre vem hoje, só precisa ganhar umas duas. O bueirinho nunca... jamais dormiria. Mano, mas eu acho que o Bueiro não conseguiu pegar a Challenger por causa que ele tava... Tipo, ele jogou muito jogo, cara. Depois de 10 games você começa a jogar mal, não tem jeito, entendeu? Ele jogou mais de 1000, pô. É, pior que eu tô dormindo 3, 4 da tarde. Faltou a pausa tática também, tem que ter uma pausa tática. A partir daqui é, pô, achar rapidão. Bagulho com... Você nem consegue ver o elo dos amigos na Champions Select, a partida já começa. E tem que dar FF, mano. Se o bagulho tiver perdido, dá FF. Pra não se estressar. Que se foda. Eles estão certos, mano. Mas aquele último game lá eu... Tu não gostou mesmo do teu currículo pra mandar pro baiano? Gostei não, mano. Fiquei constrangido com esse currículo aí. Nunca que eu mandaria isso pra alguém. Oi. Porra, tô sem 3G, mano. Eu tinha pego um mês. Faz exatamente 30 dias que eu tô na Coreia, velho. E 20 desses 30 dias eu joguei LOL. Doido, né? Mas eu fiz muita coisa também. Porra, várias. Fiz muita coisa, mano. Mas eu jogava LOL e saía em alguns dias. Quando eu tava platina e esmeralda. Tava. Bebia bem. Viu? Bebia bem. Que dia tu vai ralar? Daqui a 10 dias, mano. Tem que pegar mestre. Tenho mais 10 dias. 9 dias. Tipo, dia 12 eu tenho que ir. Terminando a live aqui, eu vou ter que ir lá na SKT botar mais um chip no meu celular que acabou meu 3G. Dá uma atenção. Qual é, cara? Big Black curtiu muito teu gank ontem. Mandou salve do boxeador e ficou te chamando de esfaqueador de taxista. Muito pica, mano. Dá pra postar no YouTube uma dessa, né? Muito foda. Thumb de vídeo. Essa tá a mídia. Será que eu posto a live de novo, mano? São 2:30 da manhã já, mano. Eu vou mandar isso no último. Porra, eu não consegui salvar, mano. No último tweet dele. O que vocês acham? De resposta assim, só pra ele ficar esperto, mano. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo! Amém! Receba! Receba, sonho infantil! Muito obrigado pelo sub! Tamo junto, mano!
pensando aqui. Será que eu. Ó, será que eu mando nessa daqui. Não, no pinar. Não, nessa daqui. Boa, né? Noite, Suskiti. Eu tá irei com pra saudade Londres da fazer maconha. Bootcamp no Mundial do ano que vem. Já estou vendo a passagem de fazer bootcamp na Europa agora. Esse daqui, né? Esse mesmo? Cara. Vai acordar com essa pedra. Cara, eu vou banir pop, mano. Não sei se tá caindo de cadista. Não tem jeito, mano. Eu vou banir a pop. É pra postar isso daí, mano? Tá da hora, né? Eu pego o link e mando aqui. Mano, isso daí é tipo. Ele vai pedir uma medida protetiva, velho. Poeta. O vagabundo fica perturbando ele. Isso porque ele disse que eu não ia conseguir, mano. Na moral, eu não fiz nem metade. Não consigo fazer nem metade, mano. Caralho, esse jogo parece que tá foda, hein? Vários. Pantheon é difícil. Contra Panther, esses bonecos muito difícil é ruxar e modrenar e já é. Oh, Transcendência eu gostei muito, mano. Eu não tava sendo muito fã dessa runa. Porque eu achava que era pouco CDR, mas porra, 5 de CDR level 5. Mais 5 level 8. Muito foda, tá? Tá, posso pegar. Eu vou usar isso daqui mesmo, mano. Mas na real, de hemodrenário não precisa, mano. Vou liberar de ritmo fatal, acho que eu tenho que fazer eclipse, mano. Uma perk. Porra, Volibear.
sei se eu fui com a runa certa pra esse jogo não, mano. Acho que ela adora um shield, tá? Oh, recebi muitos coaches hoje, mano. Mano, o bagulho sugou minha alma, cara. Ser esculachado por 3 coaches diferentes, mano. Mas, tipo, tem algumas coisinhas que, porra, me deu uma moral, mano. Vou puxar mais uma, forçar ele da TP. Fudeu, velho. Vai frisar legal. É, não sei porque eu fiquei ali pra ver, mano. Esse bagulho que eles fazem de parar o recal é muito escroto. Ó, tipo, porra, morreu, mas só que não deu nada, tá ligado? Será que dá pra pegar mais uma?
Porra, mano, não matou, velho. Vambora. Será que eu faço eclipse? Fazer bota de CDR. Na real não sei, mano. Pior que nesse jogo eu aceitaria a sugestão do coach de build. Não, vai ser cutelo, na real, mano. Esse cara vai buildar armadura, vai dar merda, mano. Porra, velho, Exaust, mano. Se ele tivesse vindo junto comigo, teria dado bom, viu? Mano, que isso? Double kill pro meu top, velho. Porra, fudeu, cara. Fazer tab ninja mesmo, mano. Ele vai fazer... Porra, mano. Caralho, cara. Porra, que... Eu tô olhando pra play deles, tô ficando, tipo, incomodado, mano. Tem que ficar olhando só na minha tela mesmo. Prender o game já era, velho. Ele está fortinho. Tá
Mano, quando o cara pega a drive, acho difícil ele perder a lane, tá? Nunca vi um sendo estompado. Será que eu mato? Vai dar dois hitão na... Dois hitão nascendo, essa porra vai morrer, velho. Meu Deus! Porra, bonecaço, cara! Curou muito, mano. Meu Deus. Ganhou muito, pegou muita kill, velho. Vários lutar. Valeu a pena, cara, tá suave. Puxa mais um e vou pro Guaralto. Portabi pague deossida. Quase deu ruim, mano. O pior que eu acho que vai ter que ser. Mano, não sei como que ele se cura tanto, mano. Parece um Trundle isso daí. Acho que vou ter que fazer eclipse pra solar ele, mano.
Ah. Vambora, porra! Vou levar mais essa torre. Fazendo. Mano, se ele fizer outro drag é foda, hein, mano. A gente não pode deixar mais não, velho. Caralho, eu tô 7/3, mano. Que é isso? Porra, o bicho tá muito tanque, velho. Vou precisar fazer eclipse, tá ligado? Ai, caralho, ele flechou pro mato, eu nem vi, mano. Porra, quem que deu quadra kill, mano? Agora é Baron, velho. O flash foi esse? Não sei. Porra, vários empenou o game, legal, mano. É a Renata quando o time tá ganhando. Olha isso, não pegaram um objetivo esse Graves, mano. Não fez um dragão, mano. Fez porra nenhuma, velho. Draven tá muito forte. Thank you.
Não tem o que fazer. Porra, mano. Queria... Desgraça, hein, mano. Filhos da puta, mano. Como que eles morreram ali, velho? Perderam o drag, mano. Ó, esse Graves é horrível, mano. Na moral, mano. Desgraça. Todo Graves é lixo, mano. Na moral, todos são ruins, mano. Deles aqui, mano. Que isso, cara? Porra, se eles não conseguirem ganhar, sim. Porra, o Draven voltou. Ah, matou de longe, mano. Merda, velho, na moral, mano. Olha o tamanho desse Draven, mano. Eles ainda estavam perdendo a teamfight na base, cara. Tô diamante 1, mano. Tava com 90 pontos, velho. Ah, dá pra subir suave, mano. Sei que eu consigo. Será que eu vou mais uma? Deixar pra amanhã, velho. Tenho umas paradas pra fazer. Se a minha internet... Eita, que isso? Chegou a tropa. Você disse que é mais duas. Se eu ganhasse, né, mano? Tá bom, vou mais uma. Mais uma. O
O coreano falou que tá a 4 minutos de você, Doug. Chama pro IRL. Mentira. Ao AVE tá o time era sudoeste da RB. Você teve 3 coach e consegue errar o que os cara tão dizendo há 3 anos pra você. O mestre vai vir, mestre Splinter. Você vai mostrar pra todos que duvidaram. Não, eu sinto que eu, como se eu já tivesse mestre já, mano. Taxibrona letis fishmolei da min taxibrona letis fishmolei de taxibrona letis fishmolei fels taxibro. Acabei de chegar em casa bebado e cheio de drogas na mente, doido pra vomitar. Graças a Deus você tá jogando. Olhar você jogar me faz vomitar e tirar todas as impurezas. Valeu, valeu, The Bad. Agora vou botar o Song Request. Song Request resetado, mano. Sério que as mensagens prêmio mestra 800 pontos. Vai se fuder, isso aqui virou uma bagunça. Zero considerações com os fiéis. Assim que eu vou pegar mestre, eu... O preço vai voltar ao normal, mano. Guardem seus pontos. Tava lagando, mano, eu troquei o nome do Wi-Fi pra Trojan Backdoor. Daí, tipo, eu tinha trocado aqui no negócio, mas só que, tipo, eu não sabia que tinha ido, mano. Daí agora eu fui conectar no Wi-Fi que acabou o 3G, que eu acabou imaginando a do 3G. Pegando mestre jogando desse foi, jogo, mano, por isso que ele não entrou mais. O cara de rato fugia, sai do pica, campo. Cara. KKKK, vou dar muito injuta, KKKK. Da hora, né? Lá é decadente. Fama subiu a cabeça. Pica. É que eu não tava conseguindo, mano, te fazer ele sair do meu Wi-Fi, mano. Ele deve ter deixado algum bagulho lagando, velho. Tem que ter 90 anos pra cair num truque desse. Eu não consegui achar onde que mudava, mano. Era tudo que eu queria. Estrela da sorte. Quando a noite ela fugia. Chegou. Manda um salve aleatório, Aido. Tu marolado de maconha, quero rir dessa sua carinha de quem gosta de dar o rosadinho. Salve, Zimmer. Salve especial pra você, meu mano. Tamo junto. Eu preciso do banheiro, só. Complicada e perfeitinha, você me apareceu. Era tudo que eu queria. Estrela da sorte, quando a noite ela surgia. Meu bem, você cresceu. Meu namoro é na folhinha. Lê, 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 oh. Lê, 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 a combat boy no seu time já pode começar.
Galera do chat com Goku, todos param um punhetaço coletivo. Mulheres dedo na xereca, homens mãos na rola. Quando ele chegar, todos gozem na cara dele. Sem mancada, velho. Tipo, porra, mano. Eu acho que eu... Mano, pegar mestre logo pra acabar com a onda. Vocês acham que tá sendo paia, mano? Tipo... esse tipo de gastação, mano? De verdade mesmo, mano. Tá paia? Tá chato já, né, mano? Não, porra, pa... Já deu já, mano. Eu devia ter pego o mestre antes, mano. Agora já deu, mano. Tá ligado? Ele tá ficando incomodado, mano. Mano, o bicho, ele não tá levando na esportiva, não, mano. Tá ligado? Papo reto, mano. Acho que já deu, tá ligado? Tá chato já, mano. Tá, pai. Depende, Dedé. O lance é se você vai vingar e pegar mestre também, porque se não pegar, tu vai ser zoado de volta, até porque você é ardestucado no esmeralda aqui. Pense bem. É óbvio que eu vou pegar mestre, cara. Porra, mas essa partida foi esculacho perder, viu, mano? Caralho.
Não, mano, então, ô Vitor, é que. Ó, mano, a ideia é o seguinte, mano. Mano, é que. Já viu a treta do bueiro com o Chico? A galera tá. Esse a cara galera. É alô pra ele, Dedé. Deixa ele em choque. Faz ela ter pesadelos com teu boné rosa toda noite. A ideia é que, noite. Tipo, pelo jeito que a rapaziada. Do teu rosado. Ele tá um pouco bolado. Porque pelo jeito que a rapaziada gasta. Parece que, porra, ele não pegou nem mestre no bagulho, tá ligado? Parece que ele ficou diamante. Daí isso daí deixou ele incomodado, mano. Daí ele mandou uma mensagem aqui, tá ligado? Pelo jeito que falam, parece que ele não... Tipo, porra... Tipo, ó, oh, mano, tipo, tu fez bootcamp no meu nome, hein, Suskit? Achou uma motivação, uma zoação, algo que seu público gostou e tu continua sempre levando isso como uma rixa ou algo do tipo. É tipo, é uma brisa só, tá ligado? Sei lá porque é pira. Klaus terminou Diamond, Dennis terminou Mestre, muita gente mesmo. Você já provou o que tinha o que provar. Você jogando desse jeito, todo fudido, todo lesado, pegou quase o elo da ratazana. Porra, a vida é injusta demais, kkkkk. Tipo, muita gente mesmo acha que eu terminei Diamond, o meu bootcamp foi um fracasso completo. E você tem 100% de participação nisso. Meu bootcamp se tornou desagradável pra caralho quando tu começou essa porra. E até eu aqui no BR. Mano, pai, mano. Na moral, pai, pai, mano, pai. Caralho, velho. Mano, pior que o bagulho tá imoral mesmo, mano. Tá imoral, mano. Mano, é que... Sei lá, velho. Eu quis fazer uma... Tipo, uma competição saudável, mano. Só isso, cara. O Bunny Pop, foda-se. Pega a visão. É um joguinho, cara. Só um joguinho, mano. Aí, bueiro. Ué, que tipo, porra, é uma... Mano, olha a pira. É tipo uma thumb de YouTube, tá ligado? Nem tem porque... Tipo... Não tem onda nenhuma, mano. Não tem porque pegar, não, mano. É tipo, é conteúdinho, velho. Mano... O bagulho de vida passa tão rápido, mano. As coisas passam rápido, velho. Não tem por que pegar neurose não, mano. Você entrou na mente do cara. Você destruiu os sonhos dele. Você esgotou até a última gota de sanidade dele. Você fez ele encarar o abismo. Sinistro. Não, ele tá no direito dele de ficar incomodado. Continua mesmo. Continua lendo o cara, eu tava rindo pra caralho aqui, puta que pariu. Obrigado, meu Deus! Pai do Filho e do Espírito Santo! Amém! Receba! Zazarur, obrigado pelo sub. Tamo junto, mano. Ó, oh, mano, ele tá no direito de ficar incomodado mesmo, mano. Até porque essa é a intenção. Tô gastando. Mano, porra. Tá de sacanagem, mano. Vambora, velho. Vou pegar mestre, filho. Acabou com a vida dele do pai demais. Vai ser responsável pela morte. Vambora, porra. É a mente do vilão, filho. Tô brincando, mano. Vamos que vamos, mano. Caralho, Ione, tá? O boneco é foda. Deixa eu ver. Jace. Jaceada. Acho que eu vou de transcendência.
bueiro se alastrou sozinho, fi. O cara ficou pagando de quem ia pegar top 10 fácil na Coreia. Foi o único que meteu marra e agora tá pagando por isso. Alastra o mestre Splinter mesmo. Cara vem ficar tiltado com Low e se queimou por nada causa a ver, disso. Não se queimou por causa disso nada, velho. Mano, a ideia é que os moleques começou a gastar só porque eles foram banidos do chat dele, tá ligado? Não foi por causa de nada mais, mano. Todo mundo tem que meter marra, mano. Ele é bom, ele tem capacidade, só que ele tiltou. Ele jogou tanto jogo que ficou maluco. É sério, não tô nem de gastação, mano. Eu tava assistindo ele jogar, velho. Ele chutou, cara. Mano, se você joga mais de 15 games por dia, mano, você fica doido, companheiro. Ele jogava mais de 30, parceiro. E toda a partida. E a partida daqui são meio estressantes. Tem uns caras meio troll. Vagabundo dá surrender do nada, tá ligado? É foda, mano. Sem a runa já. Será que eu dou B, mano? Porra, precisava puxar essa merda mais rápido, mano. Agora frisou, mano. Era só apertar B mesmo, mano. Thank you.
que aconteceu, mano? Acho que dá pra puxar mais uma, tá? Faço tab, mano. Mano, é porque aqui o clima é muito seco, mano. Fica criando uns tatu duro dentro do meu nariz. A live tinha caído, cara. Cara, será que eu faço hemodrenário, mano? Porque eu só preciso tancar o Jace, né? Não sei o que tem que fazer aqui não, viu? Será que eu faço uma hidra? Foda-se. Pior que eu preciso buildar tanque, velho. Ó, se eu tivesse ult, ele morria agora.
Eu preciso fazer uma build que o Jace não me dê dano. Porra, meu time tá sendo amassado, velho. Que merda, mano. Forte, hein? Fazer uma tábua. Pô, dá pra fazer uma drenagem, hein? Porra, cara, que merda, mano. Meu time não consegue fazer nada, mano. Meu Deus, velho. Que eles estavam fazendo, mano? Eles não estavam perto de mim, não? Porra, mano, a Renata não fez nada. O Echo deu IK, essa Sandra é um lixo. Bora, mano. Tava sendo humilhado. Vai top, mano. Você tá fidando, cara. Isso, mano. Ah, foda-se. Não quero mais jogar essa porra, não. O cara tá 0-4 de Viego. Tomou IK. Não, acabou, cara. Perderam um jogo solo, mano. Eu, por isso que eu bano o Ione, mano. Se fidar nessa porra fica muito chato, cara.
적을 처치했습니다. 적은 전장의 화신입니다. 아군이 당했습니다. 포탑이 파괴되었습니다. 적이 브리치 날뛰고 있습니다. 소환사 한 명이 게임을 중지했습니다. 소환사 한 명이 게임을 중지했습니다. Porra, que esculacho, mano. Na moral, mano. Não quero mais jogar, não. Vai se fuder, velho. Jogo de merda, mano. Tô indo só com os piores, mano. Eu tô sem sem 3G, preciso botar 3G, mano. O poeiro deve tá cheio de felicidade, mano. Me gorando. Valeu, boa noite. Amanhã eu pego o mestre. O cara ganha dinheiro jogando LOL, ficou puto por causa de uma zoeira de merda. Meu irmão, que vida é essa? Eu trabalho 12 horas por dia pra ganhar um salário, e o cara fica putinho pequeno e pegou um elo na Coreia kkkk. Esse maninho não aguentaria uma hora dos mil homens barulhando na mente igual você aguenta. Mente fraca. Ninguém é obrigado também, né? Valeu.